Prepare-se. Eles estão chegando. Em breve, você vai poder rever os melhores sucessos Disney com o melhor da imagem e do som digital. As histórias que encantaram gerações estão em Disney DVD. Pura magia digital. Agora em vídeo. A magia. A música. O clássico. Um dos mais belos contos de fadas de todos os tempos está de volta. Cinderela em vídeo. A história que encantou gerações agora chega para conquistar novos fãs, trazendo seus personagens em momentos inesquecíveis. A bondosa fada madrinha. As invejosas irmãs. A terrível madrasta. Os ratinhos mais divertidos e atrapalhados que você já viu. E o jovem príncipe, que descobre em Cinderela seu verdadeiro amor. Você tem um encontro marcado com o eterno clássico Disney Cinderela, nesta edição limitada, restaurada digitalmente para o vídeo. O que você vai ver agora jamais deve ser revelado a ninguém. A Walt Disney apresenta seu 25º clássico em vídeo, O Caldeirão Mágico. Chega de sonhos, você tem o que fazer. Taran é um jovem em busca de uma lenda. Com essa espada, você poderá ser o maior dos guerreiros. Eilonwy, uma princesa que acredita no poder da magia. Ela é uma espada mágica. Juntos, eles vão ter que lutar para salvar o seu reino. Nós queremos ver o caldeirão das garras do mais terrível dos vilões. Logo, o caldeirão negro será meu. Com a ajuda de novos amiguinhos. Eu só queria ver a mocinha bonita. Junte-se a eles nesta incrível jornada. Opa, vai mal. Atrás deles! Atrás deles! Use a espada! Uma aventura Disney para toda a família. Podemos ir então? O Caldeirão Mágico. Lançamento em vídeo. Uau! A aventura. O mistério. Estão reunidos nesse clássico Disney em vídeo. Trazendo Bacio, o ratinho detetive. Para resolver um caso sem solução, Bacio conta com a ajuda do cachorro Top, seu assistente Dawson e a pequena Olivia. Eles precisam combater o maior rato do mundo, Ratigan. Não vai ser brincadeira. Junte-se a eles nesta missão no clássico Disney, As Peripécias do Ratinho Detetive. Lançamento em vídeo. Donald convida você e toda a turma para comemorar o seu aniversário em uma fantástica viagem pela América do Sul. Uma festa de música, dança e incríveis efeitos que misturam imagens de verdade e animação Disney. Zé Carioca e Panchito já foram à Bahia com Donald. Agora só falta você embarcar nesta aventura. Você já foi à Bahia? Lançamento em vídeo, já nas lojas. Breve em vídeo. Está muito depressa. Como vai saber por onde passa? Ei, para, para. Volta, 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 volta. Tarde demais, já estou no 40. Tem que dar a volta toda, é mais rápido. Ah, não. Ele está roubando o Woody. Alguém faz alguma coisa. Woody foi sequestrado. Ah. Woody uma vez arriscou a vida para me salvar. Eu não posso me considerar amigo dele se não fizer a mesma coisa. E leve seus olhos zangados. Pode precisar. Todos os civis em posição! Jerônimo! Ao celeiro de brinquedos do UOL e além! Não converse com nenhum brinquedo estranho! Não tem outro jeito. Você não vai me transformar em purê de batata. Eu posso não ser um cachorro inteligente, mas eu já vi um atropelamento. Parem! Ninguém olha até eu botar minha rolha de volta.
É o Churki! Vocês estão me deixando maluquinho. Ai, o que vamos fazer, Buck? Usar a cabeça. Mas eu não quero usar a cabeça! Eles estão de volta. Woody é o herói outra vez! Tentando chegar em casa. Já passamos por esse corredor. Não passamos deste corredor, é rosa. Da ré, da ré. Eu sou a Barbiguinha. Eu sou um tubérculo casado. Eu vou soltar a parede. O quê? Um, farei assim. Dois, não. Três. Toy Story 2. Sebo nas canelas, bola no ovo. Lançamento em vídeo e DVD. Breve nos melhores cinemas. A mágica está no ar. Você pode até pegar. Podemos sentir hoje ou amanhã e ter memórias que nunca vão se apagar. Põe as mãos no futuro. Esse sonho lindo é de todo mundo. O rosto de cada lugar, cada voz de seu olhar. O futuro está em nossas mãos. Prepare-se, o filme vai começar.